Fernanda. Tá. Qual, de onde que você é? Eu sou de São Bernardo do Campo. São Bernardo. É, qual seu negócio? Eu me formei há pouco tempo em hipnose. Tá bom. É hipnoterapia na Omni. Legal. Fala quem é o seu cliente ideal, a pessoa representante ideal dessas famílias. A Cíntia e o Marcelo, meus Legal. Amigos. A Cíntia tem quantos anos? A Cíntia tem 36. E o Marcelo? 38. 38, legal. Sim. E eles fazem o que da vida? A Cíntia é dona de casa. Tá. Ela faz alguns doces para vender. Okay. E o Marcelo é metalúrgico. Qual é o ponto A dele ou deles? O ponto A é a maioria da reclamação hoje em dia das famílias. As crianças no mundo digital, as crianças conectadas com tablets, conectadas com televisão e YouTube. E as famílias, assim, eles não se encontram, porque cada um fica no seu quarto fazendo alguma coisa e as crianças não têm conectividade com os pais. Entendi. Então, eles têm filhos já de quantos anos? São quatro. É uma fatia que eu conheço e que a maioria reclama disso. Tá bom. A maioria reclama tá disso. Bom. Então são quatro filhos e eles têm escadinha. São quatro escadinha, filhos. Isso, escadinha. Né? Tá bom. E então esse é o problema que é o problema latente, é o problema que está ali doendo, né? Sim, tá. Sim. Qual é o ponto B? O ponto B deles, no caso, seria uma conectividade, uma integração maior entre eles. Me dá detalhes. Quanto mais detalhes você der, com conhecimento de causa, mais você vai conseguir se conectar. Por quê? A pessoa tem que ler ou ouvir o que você está falando e ela tem que falar o seguinte: sou eu. Aquela conexão é imediata. A pessoa fala: cara, é exatamente isso. Eu já chorei muitas vezes no chuveiro para ninguém ver, porque os meus filhos não podiam ver. Eu estava ali, cara, desesperado, pensando o que eu ia fazer da minha vida. É esse detalhe: eu já chorei no chuveiro para que os meus filhos não vissem e não se preocupassem comigo. É nesse nível de detalhe que você tem que chegar. Porque quando você chega ali, é como se a pessoa recebesse um soco no estômago. Porque ela fala: cara, eu já passei por isso. Exatamente isso que aconteceu comigo. Ou alguma coisa muito próxima disso. Quanto mais você conhece o teu cliente ideal, sim, entra mais no detalhe da vida dele. Quando você é o cliente ideal, é muito fácil você expressar os seus próprios sentimentos. É por isso que quando você é o cliente ideal é mais fácil de você se conectar. Por exemplo, mulheres se conectam mais com mulheres, mães se conectam mais com mães, homens solteiros se conectam mais com homens solteiros. Por quê? Porque quando você fala, o cara fala: cara, sou eu, é a minha história, a história dele é a minha história. Então, quanto mais você entra, então não é, gostaria de mais conectividade. Qual é o detalhe da vida desse casal ali no dia a dia, no cotidiano, dentro da casa deles, que exprime essa conectividade com os filhos? Na verdade, o pai trabalha muito e a mãe, por conta das atividades da casa e das encomendas, não tem tempo para os filhos. Tá bom. Então, o jeito é colocar cada um em um eletrônico e a galinha pintadinha que cuida. Legal. Né? E qual é o ponto B de uma situação específica, então? É, o ponto B, no caso, o que eu percebo, é, não só nela, mas em muitas mulheres, é a culpa em relação a não conseguir... Esse é o ponto A. Ponto B é o interesse, o que, é que ela gostaria. Ah, tá, né? Sim, o que, é que eles mas gostariam. Mas culpa, legal. Ponto A tem culpa ali. Vamos uhum. explorar mais essa culpa, então. No ponto A, então. Sim. Vai mais fundo. Então, na verdade, o que eu percebo, assim, é que muitas mulheres, né, várias, elas acabam se culpando por não ter tempo de ficar... É, acompanhar o crescimento dos filhos. Me fala mais sobre essa culpa. Você sofreu isso? Eu sofri, por isso que eu falo que eu tenho que passar por essa experiência. Me dá uma situação específica da sua vida quando você olhou para o seu filho e aquela culpa te apunhalou. Uma situação específica, uma coisa que aconteceu. Eu trabalhava com serviço de buffet, eu sou chefe de cozinha. E hoje em dia eu só dou aula com isso. Mas assim, eu saí para trabalhar, contratei uma pessoa para chegar na minha casa às 5 horas da manhã. Eu tinha o meu horário. E a pessoa... E eu falei: meu, eu tenho que sair agora, é rodízio, tudo acontecendo. E aí a pessoa simplesmente esqueceu de mandar meu filho para a escola. E eu liguei na minha casa e falei: o que está acontecendo? Ninguém atendia. E a moça do transporte falou: olha, ele não desceu, ele não veio. E eu falei: o que está acontecendo? Eu me desesperei. Então, até por isso que eu optei por mudar de carreira, para eu fazer meus horários em relação ao meu filho, ter qualidade de tempo e de vida com ele. Então, quer dizer, você contratou uma pessoa, você estava trabalhando. Sim. E aí essa pessoa, vamos chamar ela de Maria. A Maria
esqueceu de colocar o seu filho no ônibus para ir para a escola. Sim. No ônibus escolar. E aí, com isso, a escola te ligou, foi isso? Não, ela falou assim... Nisso ela me ligou, só que eu estava no meio da montagem do evento e eu não consegui atender. Aí, quer dizer, a minha culpa dobrou, porque eu só fui ver aquilo depois. Eu falei assim, gente, o que está acontecendo? E aí, o que, que você sentiu na hora? Na hora eu senti medo. Medo. Medo e culpa. Medo de ter acontecido alguma coisa com ele. Tá. E culpa? Culpa no sentido assim... Que lixo de mãe que eu sou, que eu não dou conta de mandar um filho para a escola. Mesmo pensando na possibilidade de, tipo assim, contratei alguém, peguei essa responsabilidade para ser para aquela pessoa. E aquela pessoa não cumpriu aquilo. E aí deu raiva, deu medo e deu culpa. Vamos parar nesse ponto aqui. Vocês perceberam que enquanto ela estava num nível superficial da descrição... As mães e os pais gostariam de ter mais conectividade com os filhos. Estava solto. Mas quando ela falou a frase, que lixo de mãe que eu sou que não dá conta de mandar um filho para a escola, isso toca. Isso apunhala. Isso vai muito fundo. Mesmo para quem não tem filhos ou mesmo para quem não teve esse problema. Sim. Porque a pessoa se imagina. A pessoa se imagina. É esse tipo de coisa. E isso foi a gota d'água? Foi a coisa que falou assim, cara, agora chega? Total, total. Então isso foi o teu ponto C. Isso foi o pior da dor. Foi a coisa que aconteceu e que falou, cara, não dá mais. Eu não estou me sentindo uma mãe responsável. Isso é o cúmulo. E aí quando você chega no fundo, quando você chega no cúmulo, você fala, eu tenho que mudar. Você já mudou. Então você já passou da fase. Sim. Você vai descrever esse ponto C como um futuro... da pessoa que está antes desse ponto C. Da pessoa que está olhando para frente falando o seguinte, eu não quero chegar nesse ponto. Sim. Eu quero mudar antes desse ponto. E é isso que conecta. Na imersão de Brasília, teve um caso de um... Eu esqueci o nome dele, mas ele dá aula de educação financeira para casais. O ponto C dele foi quando ele não tinha dinheiro, chegou no McDonald's e ele pediu um lanche para o filho. Ele colocou o cartão de débito, não era de crédito, era de débito, e ele foi pagando e já veio o lanche, enquanto ele estava pagando, e o filho já começou, pegou a batata, já começou a comer, e aí a moça do caixa chegou e falou o seguinte, senhor, não foi aprovado. O coração dele começou a bater, ele sabia que o que tinha acontecido era um cartão de débito, não era de crédito, tinha que passar se tivesse saldo, mas não tinha saldo. E aí ele, para ganhar tempo, falou, passa de novo, por favor. Ele contando isso aqui. Ele estava lá no fundo da plenária. Passa de novo, por favor. E nisso daí ele sabia que não ia passar, só que ele não sabia o que fazer. Ele não sabia se tirava a batata do filho, se falava, levava a batata, vamos embora. E nesse meio tempo, o gerente chegou e falou para ele assim, senhor, sobe, que eram dois andares, né? Sobe com seu filho para comer, e depois o senhor desce aqui para acertar. Cara, isso é muito forte. Isso é muito forte. Sim. Porque quando você imagina isso, você se coloca na situação. Não interessa se você passou pela situação igual ou não, mas se você tem filhos, você pega o mesmo sentimento dele e traz para você. E aí você revive as suas histórias. Sim. Por isso que o ponto A, B e C são pontos tão importantes, são tão poderosos. Porque depois que você determina eles com muita precisão, você vai lá no quarto P, amanhã, a gente vai pegar esses pontos e vai criar a narrativa. Que é a narrativa que ele contou aqui. Que foi uma narrativa muito poderosa para as pessoas falarem. Eu não vou passar por essa situação. Eu vou resolver a minha situação financeira antes. Eu não vou esperar o meu cartão não passar com o meu filho comendo a batata. Eu não vou passar por isso. E aí a pessoa toma a decisão. O teu ponto C é o ponto C futuro de um casal que não quer passar por isso. Sim. E ele vai mudar antes de passar por isso. Sim. Ok? Ok, aceito a sua sugestão. Legal. Muito bom. Palmas! Responde uma coisa.
O teu time comercial faz todas as vendas que a sua empresa de fato poderia fazer ou você sente que você perde venda? Se você sente que você perde venda, eu tenho uma novidade para você. Eu vou dar a segunda turma do workshop Scripts que Vendem, que vai ensinar você a criar scripts de vendas matadores para o teu time comercial. É um workshop de 2 dias ao vivo, online e comigo, por apenas R$ 97. Faz o seguinte, clica no botão que tem algum lugar nessa página para saber mais. Vamos lá.